Saúde do Povo. Apresentação: Evaristo Nogueira. Valeu, Kiko. Olá, muito bom dia. Hoje é sábado, 6 de novembro de 2021. Estamos ao vivo na 95.5 FM, na AM 1010 e também na CBN Cariri 93.5, além no nosso Facebook, com imagem para todo o Brasil, para todo o mundo. Isso é importante. Bom, estudo internacional afirma que houve crescimento na incidência de casos de bruxismo. O que é bruxismo? Vai saber daqui a pouquinho com um profissional convidado. Na Polônia, Israel e em outros países, desde o início da pandemia do novo coronavírus. No Brasil, especialistas apontam que houve um crescimento de 8 para 28%. O bruxismo é um ato involuntário, na verdade, que consiste em pressionar a mandíbula com muita intensidade, o ranger dos dentes. O bruxismo está relacionado também, veja bem, está relacionado com a ansiedade, sim, questões psicológicas, nervosismo, tá certo? Só no Brasil, pra você ter uma ideia, segundo a Organização Mundial de Saúde, mesmo antes da crise dessa causada pela Covid-19, o número de pessoas com ansiedade ultrapassava 12 milhões de pessoas. Já pensou? 12 milhões de pessoas no Brasil. Hoje, no Saúde do Povo, vamos entender melhor sobre o bruxismo e outros problemas odontológicos, com o cirurgião, dentista, especialista em periodontia, implantodontia, Dr. Adriano Abreu, bastante conhecido, grande profissional. Muito bom dia, doutor Adriano, bem-vindo ao Saúde do Povo. Tudo bem com o senhor? Tudo bem, tudo bem. Eu que agradeço o convite, né? É um prazer estar aqui falando com você e falando com o seu público. E eu estou notando aqui, doutor Adriano, que o senhor está no seu consultório. Tem que trabalhar, né? Trabalhar. Eu tenho uma já de muito tempo de trabalhar no sábado de manhã. Eu e minha esposa e a equipe toda, a gente sábado até meio-dia, 1 hora da tarde. A sua esposa também trabalha na área de odontologia? Minha esposa ela tem 2 formações, né? Ela é dentista e é fisioterapeuta. Então, para essa área do bruxismo, né, é multidisciplinar o atendimento, né? Você tem um psicólogo, você tem um psiquiatra, você tem um dentista e tem um fisioterapeuta. Então, a Raquel já junta essas 2 especialidades, né, que a gente tanto utiliza na questão do tratamento das disfunções em geral. No caso da sua esposa, a doutora Raquel, não é isso? Isso. Qual é o trabalho específico no bruxismo? A Raquel, tanto atuando na odontologia como especificamente na fisioterapia, a fisioterapia faz milagres, viu? Eu vejo que a fisioterapia, à medida que a gente vai, principalmente quando a gente vai envelhecendo, o quanto a gente precisa da fisioterapia, ela tem que ser, eu digo sempre isso, a fisioterapia tem que ser muito mais valorizada, principalmente pelos profissionais de saúde. E a fisioterapia atua muito no controle da dor, na postura, né? A gente tem muitos problemas, não só na questão do bruxismo, da disfunção que eu estou falando. Eu falo da disfunção da articulação temporomandibular. E o controle da dor, a fisioterapia atua muito no agulhamento seco. Não que o dentista não possa fazer, pode também. Agulhamento seco parece muito com a acupuntura, são aquelas agulhinhas que a gente vai fazendo em pontos de dor, né? Ela trabalha a acupuntura também, trabalha a postura, a osteopatia. Então, é multidisciplinar, sabe assim? Talvez a gente vai até chegar aqui para conversar um pouco. Serve para bruxismo? Não para o bruxismo, mas a consequência do bruxismo são dores musculares. Um dos sintomas são dores musculares. E aí a fisioterapia tem muita intensidade nesse momento, sabe? Tá bom. O senhor falou em acupuntura, aí eu disse as agulhas também. Não, são fundamentais, sabe? Assim, eu penso que o profissional que primeiro trabalhou com acupuntura na área de saúde no Brasil foram os fisioterapeutas, né? E eles realmente
que primeiro domingo.